Você está pensando em fazer aquela imagem com um drone? De fundo você está vendo um barulhinho? Aqui temos um drone especialmente para você. Daí de casa você quer fazer a imagem espetacular do seu comércio? Entre em contato com a Lagoa TV pelo 999-30-3734 ou entre em contato 3672-2835. Aproveite essa oportunidade. A Petrobras anunciou na sexta-feira, 18 de maio, o novo aumento do preço do diesel e da gasolina nas refinarias. Segundo a estatal, o aumento será de 0,95% no diesel. Com a elevação, o combustível que era comercializado no valor de R$ 2,3082 passará a ser comercializado no valor de R$ 2,3302. Já na gasolina, o aumento será de 1,80%, sendo o combustível comercializado a R$ 2,0407 o preço do litro. Este é o quarto reajuste já anunciado somente nesta semana. Com o novo aumento, a gasolina já acumula alta de 3,85% desde o início do ano e 21,28% desde que a Petrobras iniciou sua nova política de preços, em julho do ano passado.